passou da minha hora. E por respeito aos teus pais e sobretudo a ti, nós já estamos desde o fim da tarde e termo da noite. Somente em beijos, conversas, expressões de afeto. E agora eu devo ir. E neste instante que vou, meu amigo vai cuidar de ti. Não tarda, ele vai chegar. Tão logo que eu me ajudar para cuidar de ti. Yeah.